Fazendo um wheeler. Alô? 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 Parece que tá ok. Ai, vamos lá. Como era, por tanto, de... Nice. Perdido, é.
Não era assim que eu tava jogando. Era assim? Oh, meu Deus, você tá assim? Dois. Não! Caramba, tô um pouco. E aí, tá rodando de boa a live aí? Agora foi, né?
Beleza. Acredito, vou morrer aqui. Eu não acredito. E o último. Não, mas o Valério é um. Só o bot que não falou mesmo. Fase de teste, né? Fase de teste. Valeu pelo receber. Mano, por que que eu tô indo pra trás, velho? Eu pegava são três bichos só nesse aqui.
Salvei do quê? Tem que aprender a fazer essa parte do direito, velho. Tem rush. Ah, vai se ferrar. Ah, bugou. Bela fase. Eu não ia abrir esse presidente. Será que é os programas da TV ou é o Shelly? Garra,
Ah, eu aperto o slide quando tá em cima. Thank you.
Relaxa, ainda vai se arrepender. Ah, velho. Quantas palavras? Consigo superar isso aqui fácil, fácil. Deu calor, velho. Tô suando já. Ai, não confundi tudo.
ferrar. Não era pra estar abrindo isso. Cortei pra pular, velho. Ah, foi mal, Shelly. Não, tô estressado demais, pelo menos.